amigos e amigas que nos acompanham na TV Justiça, em especial no programa Saber Direito. É com muita alegria e satisfação que damos início a mais um programa. Eu, José Erval Sampaio Júnior, sou mestre e doutorando em Direito Constitucional, sou especialista em processo civil e penal, membro do Instituto Brasileiro de Direito Processual e da Associação Norte-Nordeste de Professores do Processo, além de juiz de direito. Nossos companheiros de bancadas que estão aqui com a gente, os jovens Alexandre, Vitor e Joanildo, prazer enorme, eles que vão fazer parte junto com você, amigo e amiga, justamente desses 5 programas dentro desse curso Tutelas de Urgência direcionado ao processo civil. Então, é isso que nós vamos abordar nessa primeira aula, contextualizando todo o tema, colocando justamente para você esses movimentos iniciais, justamente de feitura do processo civil, nessa ótica diferenciada de hoje, enfrentando, sem sombra de dúvidas, o maior problema que o processo tem, que é a questão do tempo. O tempo, como dizia Carnelutti, é o inimigo invencível do processo. E nós não estamos a falar aqui somente do tempo demorado. Nós não estamos falando aqui somente da morosidade, que é a grande angústia e depressão, vamos dizer assim, da sociedade como um todo para com o serviço da prestação jurisdicional. Nós não nos referimos somente a isso. Mas lembrando também para o amigo que ele pode justamente, para bater esse papo com a gente, entrar em contato com o e-mail, não é? O e-mail Saber Direito, já conhecido por todos nós, saberdireito@stf.jus.br. Você vai interagindo com a gente, justamente para que você realmente compreenda toda a essência desse tema tão importante hoje, que são justamente as tutelas de urgência. Beleza? Então vamos lá continuar, não é, nessa linha do que a gente firmou aqui com você, dentro dessa preocupação do tempo. Como eu dizia, né, o tempo realmente é um problema inerente à própria existência do processo. E não é, repito mais uma vez, somente a questão, vamos dizer assim, do tempo demorado. Não. O tempo faz parte do processo. Nós temos que aliar dentro de todo o processo a necessidade de fazer valer um processo rápido, um processo que seja razoável para assegurar a própria efetividade do direito. O pessoal costuma dizer efetividade do processo. Por um certo, vamos dizer, olhar sobre uma certa referência, sobre um certo referencial, está certo. Mas eu me preocupo hoje com a efetividade do direito propriamente dito. Por quê? Porque o direito material é justamente a coisa mais importante que o processo deve buscar. O processo não tem razão de ser, a não ser fazer valer, concretizar o direito material. Por isso que essa preocupação, muitas vezes, muito científica, com todos esses aspectos, vamos dizer, puramente formais, fazem com que o objetivo maior do processo, que não tem um fim em si mesmo, que é justamente concretizar o direito material, ele reste esquecido. Por isso que é importante nós aliarmos. Aliarmos o quê? Justamente esse processo que seja num tempo razoável. No tempo razoável para quê, professor? Justamente para que a gente assegure um outro valor, inclusive, inegociável. Eu não posso ter um processo sem que respeite o chamado devido processo legal. Garantia constitucional processual do cidadão. Ninguém será privado de seus bens ou liberdade se não após o devido processo legal. Então veja, amigos e amigos, nós temos que aliar. Por mais que a gente saiba desse sentimento atual hoje, um sentimento antigo, inclusive um sentimento que não é só, vamos dizer assim, do Brasil, é um sentimento do mundo inteiro, onde a gente precisa de um processo que não demore muito, mas ele tem uma demora. Ele tem necessariamente um tempo a ser maturado. Eu não posso realmente ter um processo sem tempo. Por isso que nós temos que aliar justamente esses dois aspectos. É fácil, professor? Não. Não é fácil. Tanto é verdade que o equilíbrio entre esses dois valores, celeridades, vamos colocar assim, como a doutrina gosta de falar, não é? A celeridade e a segurança jurídica, representado aí em duas garantias constitucionais muito faladas hoje, não é? Conforme eu já mencionei, a duração razoável do processo, garantia constitucional expressa no artigo 5º, inciso 78, e ao mesmo tempo
o devido processo legal. Como aliar justamente esses dois valores? Esse, sem sombra de dúvidas, é o grande problema. É possível? Sim, é possível, mas não é fácil. Por isso, amigos e amigas, que nós vamos, nessa primeira aula, contextualizar como é que o processo civil tem trabalhado, vamos dizer, esses dois valores ao longo do tempo. Ora, no passado, vamos dizer assim, não muito remoto, mas já o Código de Processo Civil de 1973, um código, inclusive, fantástico, tá? Por mais que a gente tenha críticas ao seu lado científico demais, exagerado, o código, ele é um bom código. E ele se baseou, à época, no famoso, né, o seu famoso mentor, o código o Alfredo Buzaide, chamado Código Buzaide, na linha, vamos dizer, da escola italiana do processo, e que foi muito bem reverberado pela Escola Paulista de Direito Processual, e nos ensinamentos de Enrico Túlio Libman. Àquela época, sem sombra de dúvidas, você percebe claramente que os referenciais eram outros. Claro, a sociedade era totalmente diferente. E àquela época nós tínhamos uma valorização muito grande, mas muito grande mesmo, da segurança jurídica. Havia uma preocupação até mesmo pelo nosso sistema, o nosso sistema romano-germânico. Nós estamos aliados a um sistema processual onde o respeito à forma, o respeito à busca exagerada por atender todas aquelas ritualísticas do processo, para justamente se descobrir a certeza, né? Algo por muito tempo se pensou que era possível sim uma verdade real, que eu podia obter essa verdade real. E para eu obter essa verdade real, eu tinha que ter um processo muitas vezes moroso, né? Um processo que tinha muitas fases, com vários procedimentos, todos eles, vamos dizer, antenados, e que se dava muito valor a essa questão formal. Todo o Código de Processo Civil de 1973, ele foi muito bem alinhado, ele foi muito bem engajado, vamos dizer, nesta linha. Agora, interessante destacar, né? Hoje nós estamos vivendo um movimento contínuo de reforma do processo civil brasileiro, já começado, iniciado, segundo os doutos, né, e eu acompanho, até mesmo no início da vigência do Código de Processo Civil de 1973, justamente valorizando esse outro valor, que é a questão da celeridade, né? A pessoa fala, ah, o processo tem que ser rápido demais, né? Será que tem que ser tão rápido? Enfim, há hoje uma tendência, desde 73, inclusive, de mudança da legislação para tentar tornar o processo o mais rápido possível, mas sem esquecer, sem olvidar a questão da segurança jurídica. E aí, o que é que foi feito? O que é que a gente percebe claramente? No ano de 73, para que o amigo e a amiga tenha noção, já foram modificados quase 100 artigos. 100 artigos, vamos dizer assim, do Código de Processo Civil de 73, já justamente tentando fazer valer essa linha da celeridade. Ou seja, o que é que a gente percebe claramente que a gente via acontecer? Justamente já no ano de vigência do CPC de 73, a discussão por um processo mais rápido possível. E aí, com várias, vamos dizer, artigos que foram alterados para mudar, vamos dizer assim, o pêndulo da balança. Eu poderia dizer que no ano que foi formatado, já nos ideais entre o Código de 39 e 73, a balança pendia para o lado da segurança jurídica. E aí, no próprio ano de vigência, em 1973, com essas alterações, a gente já começava a ver a celeridade querendo ganhar fôlego. E hoje, sem sombra de dúvidas, né, amigo e amiga, a gente percebe claramente que o valor celeridade, que a busca pela efetividade do direito é uma, vamos dizer, uma das conquistas, uma das visões do legislador processual nesses últimos anos. E é justamente na primeira lei, na chamada onda da efetividade, que nós vamos situar, começar a situar o nosso tema, que justamente foi pela primeira grande reforma, vamos dizer assim, do processo civil brasileiro. Que reforma é essa? Foi justamente aquela acontecida em 94, que trouxe, não como novidade, nós vamos trabalhar aqui muito
esse tema conhecido, né, antecipação de tutela ou tutela antecipada. A Lei 8.952/94, que não criou o Instituto da Antecipação de Tutela, é bom que se fique claro. O que foi que houve em 94? Se generalizou a possibilidade de se antecipar os efeitos práticos da tutela em qualquer tipo de processo e procedimento. Foi a primeira grande lei que realmente veio a querer, peraí ainda, vamos mudar a tônica dessa valorização pela segurança jurídica, foi essa lei. Nós tivemos, a partir daí, três grandes momentos que eu vou até destacar com você, amigo e amigo, antes de destacar o momento atual. Mas, sem sombra de dúvidas, a antecipação de tutela, o surgimento da antecipação de tutela, para junto com o processo cautelar, que nós vamos bater bem pesado nele, vamos destacar, vamos dizer, a relevância do processo cautelar, a gente começa a destacar aí essa luta contínua contra os males, né, do tempo dentro do processo. E aí, em 95, tivemos também outras leis no mesmo sentido. E eu até chamo a atenção ao amigo e amiga que nos acompanham. Todas as reformas. Hoje, inclusive, nós temos 66 leis que alteraram, de 73 para cá, o processo civil brasileiro. Não só o Código de Processo Civil, que evidentemente a gente tende a achar que o processo civil ele é ligado somente ao Código de Processo Civil, mas não é verdade, não. Nós temos diversas outras leis fora do Código de Processo Civil que fazem parte, vamos dizer assim, do processo civil brasileiro, da disciplina processo civil brasileiro, que engloba muitas vezes, inclusive, as outras espécies de processo. Por quê? Porque o processo civil serve como parâmetro, serve como referência, por exemplo, ao processo do trabalho, ao processo eleitoral, ao processo administrativo e também até mesmo ao processo penal. Daí a importância de você entender, vamos dizer, a completude do processo civil brasileiro. E aí nós tivemos um segundo momento de leis, vamos dizer assim, a segunda reforma, já com o mesmo ideário. Ou seja, todas as reformas, vamos dizer assim, de 73 até agora, todas elas até agora, praticamente, eu vou dizer, fizeram com que esse valor celeridade fosse, evidentemente, a linha mestra do legislador. O legislador, para tentar, vamos dizer, minimizar os efeitos insólitos, os efeitos nefastos do tempo dentro do processo, ele tentou justamente criar técnicas processuais, criar procedimentos mais rápidos. Ele tentou justamente melhorar a legislação processual para que a gente pudesse ter, vamos dizer, um processo que respeitasse a segurança jurídica, que, mas ao mesmo tempo ele fosse o mais rápido possível. Lembrando, como sempre, que não há um processo sem tempo mínimo. Daí que as tutelas de urgência, nessa visão inicial global, entram com uma das técnicas mais eficazes, mais expeditas, mais interessantes em algumas situações. Como aliar verdadeiramente a necessidade de um processo rápido e assegurando, vamos dizer, a segurança jurídica. Muitas vezes, só as tutelas de urgências. Que desde já eu digo para o amigo e amiga de casa, não é, de modo nenhum, a solução, a panaceia, vamos dizer, eu querer resolver todo o processo civil através das tutelas de urgências ou através das liminares. Não. Isso é perigoso. Tenho chamado a atenção, é muito perigoso. Por mais que se perceba que as reformas hoje, atualmente, até mesmo já o projeto novo, do novo CPC, como nós vamos destacar aqui no decurso de nossas aulas, todas elas primem pela priorização da celeridade, sem sombra de dúvidas, tá? É perigoso achar que somente a celeridade vai, evidentemente, garantir um resultado justo. Nós não podemos também ter um processo, qualquer processo. Eu tenho chamado a atenção em nossas aulas e divido, vamos dizer, essa preocupação com os amigos e amigas que nos acompanham, daquela ideia de que muitas vezes um processo muito rápido,
um processo realmente sem cumprir o devido processo legal, ele traga efeitos piores, mais complicados do que um processo moroso. Mas, professor, é verdade. A gente tem experiência para dizer isso. Claro que a gente tem que aliar. A gente tem que aliar. E é o que o legislador tem tentado fazer ao longo desse tempo. A segunda grande reforma, nos anos de 2001 e 2002, e que, por exemplo, nosso grande processualista Cândido Rangel Dina Marcos chamava para a gente justamente a reforma da reforma. Por quê? Porque tinha a mesma linha. Qual era a linha? Era a busca pela prioridade da celeridade para fazer valer a efetividade. A maioria, como eu já disse, fala de efetividade do processo. É verdade. O processo como instituto, nessa linha científica idealizada, realmente eu posso dizer que ele tem que ser efetivo. Mas, pessoal, o que tem que ser efetivo é o direito material. E aqui eu abro um parênteses rápido. Como imaginar que o direito acessório seja mais importante do que o principal? Só mesmo no nosso país, né? Porque aqui nós temos mais livros, muito mais livros de direito processual do que de direito material. Isso já demonstra, com todo respeito, professor, o senhor é professor de processo e está falando contra o processo, eu estou. Porque pensa num negócio complicado, num negócio que às vezes, vamos dizer, faz com que a gente perca a própria razão de ser. O processo é tão somente um instrumento. Nós vivemos atualmente a chamada fase instrumentalista do processo. É importante que a gente saiba que o processo é uma coisa, que o direito material é outra, a divisão entre o direito de ação e o direito material é, realmente é. Eu tenho o direito de ação como direito de defesa, como eu gosto de falar em nosso livro Processo Constitucional, eu trabalho essa ideia, direito de ação, direito de defesa, como duas faces de uma mesma moeda, é fato. Mas vejam, amigos e amigas aqui com a gente, eu não posso dar uma importância tão grande ao processo ao ponto de ver que o direito material, que é o seu objetivo básico, é atingir justamente, é concretizar o direito material, ele resta o quê? Esquecido, ele resta olvidado. E o que a gente vê, muitas vezes na prática, é isso. É a supervalorização do processo, né? A chamada, por exemplo, hoje tão combatida, nós não vamos poder tocar aqui, a chamada jurisprudência defensiva. Muitas vezes a gente extingue o processo sem resolução do mérito por não ter condições realmente de conseguir avaliar o direito material de todas as espécies de processo. Então, amiga e amiga, vocês vejam nesse ideário que nós estamos montando para vocês, essa segunda reforma nos anos de 2001 e 2002, que inclusive dentro do tema que nos interessa a tutela de urgência, trouxe uma coisa fantástica, que foi a Lei 10.444/2002, que ela justamente veio trazer a chamada fungibilidade, que nós vamos comentar, entre as tutelas de urgências, as tutelas cautelares e satisfativas. E nesse aspecto, eu vou justamente trabalhar com vocês nessa linha inicial, essa linha que o Código de Processo Civil, vamos dizer, trabalhou inicialmente, que era justamente a priorização do processo cautelar. Ou melhor, das atividades exercidas por cada tipo de processo, muito bem, vamos dizer, postadas em um edifício, eu gosto de chamar um edifício muito bem estruturado, em três livros. E a gente percebe que não só a primeira reforma, a reforma que trouxe a antecipação dos efeitos da tutela, ou como as pessoas costumam falar, tutela antecipada, eu tenho minhas críticas à expressão. Por quê? Porque o que se antecipa, amiga e amiga, não é justamente a própria tutela. São os efeitos práticos, os efeitos futuros, os efeitos externos é que são antecipados. Eu prefiro justamente trabalhar com essa ideia, por quê? Porque em termos de tutela antecipada, a gente tem, por exemplo, uma técnica, vamos dizer, de sumarização do procedimento, que é o julgamento antecipado da lide. Isso é fato, isso existe. Aí sim, eu vou ter uma antecipação antes do momento oportuno, muitas vezes sem a necessidade de instrução, eu vou ter para
ter o processo sem a necessidade da instrução. Aí eu vou ter o julgamento antecipado. Mas o que a gente traz é a antecipação dos efeitos práticos da tutela. E aí já começa a desmontar esse edifício. Que edifício é esse, professor? É o edifício que foi estruturado o Código de Processo Civil de 73 naquela linha de uma valorização maior da segurança jurídica, onde nós tínhamos três tipos de atividade. Atividade cognitiva, estabelecida no livro 1, processo de conhecimento. Atividade executiva, ou seja, quando nessa primeira atividade de cognição, de conhecimento, para saber quem está com a razão, muitas vezes uma pessoa dizendo que está com o direito, outra dizendo, não, peraí, o direito é meu. Então alguém tem que dizer, alguém tem que certificar, alguém tem que atuar à vontade concreta do ordenamento jurídico para dizer, naquele caso concreto, quem é que está com a razão. Então nós tínhamos um livro 1 para essa atividade. E aí, após ultrapassar essa atividade, dada a sentença não cumprida, isso também é um aspecto interessantíssimo do processo civil brasileiro e muito peculiar, porque imaginar que logo após o Estado dizer de quem é o direito, não se permitindo mais recursos, ou seja, não se permitindo mais que se possa questionar aquela decisão, ainda há necessidade de um outro processo para fazer valer aquele direito. O livro 2 estatuído no Código de Processo Civil, modificado, inclusive começado a modificar justamente por essa primeira grande reforma, justamente dizia, não, nós temos um outro processo. O que é esse processo de execução? É aquele processo onde nós vamos ter atos materiais tendentes a fazer valer o que já está certificado. Veja como é interessante, né? Cada livro exerce um tipo de atividade. Livro 1, atividade cognitiva. Livro 2, processo de execução, atividade de execução. E, professor, o livro 3, que é justamente a grande, vamos dizer, a grande espécie diferenciada do processo civil brasileiro, é justamente o processo cautelar. Eu digo diferenciada por quê? Porque nenhum ordenamento jurídico, nenhum no mundo inteiro, tem a tutela cautelar disposta da maneira com que o nosso processo civil brasileiro dispôs. Ele dispôs de modo muito estruturado, tendo uma ação cautelar, ou seja, uma ação própria, onde se pleiteia medidas cautelares através de um processo cautelar, um processo autônomo em relação aos demais processos e, ao mesmo tempo, justamente essa jurisdição diferenciada, essa jurisdição cautelar. E aí, dentro dessa estruturação, a gente começa a perceber que o quê? Quando eu necessito de uma atividade de um jeito, eu procuro um tipo de processo. Quando eu preciso de outro tipo de atividade, como por exemplo executiva, eu procuro outro tipo de processo. E a cautelar, que está justamente nesse meio termo e que tem tudo a ver com a preocupação inicial, amigo e amiga, que eu trouxe para vocês. Com o tempo, a atividade cautelar, que hoje é baseada num livro próprio, o processo cautelar, tem tudo a ver com aquela questão do tempo. Quantas vezes um tempo, não necessariamente demorado, mas um tempo, faz com que haja perigo de ineficácia. Olha aí a ideia, ineficácia da própria atividade. Vamos dizer, do todo. Por isso que se diz que o processo cautelar, na visão, vamos dizer, carnelutiana, ele serve à tutela do processo. Ou, com outras palavras, enquanto o processo, vamos dizer assim, principal, nessa linha, nós estamos falando nessa linha mais clássica, o processo principal serve à tutela do direito, tá? Protege o direito material diretamente, o processo cautelar, ele só atua no direito material de modo oblíquo. Por quê? Porque ele serve para tutelar o processo. Ele assegura o resultado útil e eficaz de outro processo, na linha clássica, quer desse processo de conhecimento, quer desse processo
de execução. Então, a gente percebe que essa função cautelar, exercida hoje ainda pelo processo cautelar, de forma autônoma, como relação processual, dentro, vamos dizer, desse arcabouço científico, está estabelecida, que cada atividade é desempenhada por uma espécie processual. E aí o amigo e a amiga já pode perceber claramente, a partir, vamos dizer, desses novos problemas, dessas novas situações que chegam ao Poder Judiciário brasileiro, se realmente é necessário um tipo de processo, um tipo de relação processual para cada espécie de atividade. Ora, o ideal é que não houvesse, inclusive, nem atividade cautelar. O nome, inclusive, que é muito bonito, né? Acautelar, não é? Ou seja, conservar. Ou seja, congelar as coisas, ou seja, deixar as coisas, vamos dizer, num estado, quer fático ou jurídico, intocável, para que no momento certo a gente possa saber de quem é que está com a razão, e aí sim, sabendo quem é que está com a razão, a gente efetivamente fazer atuar o direito. E aí, amigo e amiga, a gente percebe que essa ideia da cautelaridade, ela é íncita à própria ideia da atividade jurisdicional. Eu tenho que necessariamente ter que ter essa possibilidade, vamos dizer, de conservar as situações fáticas e jurídicas. O que realmente a gente não sabe, nós estamos discutindo hoje, é se é necessário a gente ter essa atividade via de uma relação processual própria. Porque se a gente analisar bem, só seria necessário atividade de cognição. Ou melhor, me perdoe, talvez não fosse necessário nada. Ixi, professor, o que é isso? É verdade. É, quer ver? Se nós cumpríssemos, todos nós, sociedade, cumpríssemos cada um, ou como eu gosto de usar a expressão, cada um no seu quadrado, todo mundo cumprisse as regras estabelecidas dentro da sociedade, não precisava nem a jurisdição. Cada qual cumpria as suas obrigações dentro do organismo social, e aí o que, que acontecia? Não havia necessidade de fazer valer a atuação da jurisdição, porque não havia descumprimento de direito. Mas a gente sabe que isso é utopia, a gente sabe que isso não vai acontecer em lugar nenhum. Então nós precisamos dessa primeira atividade de acertamento do direito. Essa segunda atividade, vamos dizer, de se executar, ou como dizia, né, uma das expressões mais fantásticas trazidas, vamos dizer, pelos processualistas clássicos, nosso querido professor Frederico Marx, entre essa relação da atividade de cognição ou do processo de conhecimento e do processo de execução nessa visão clássica, Frederico Marx nos dizia, né, o processo de conhecimento transforma o fato em direito. E o processo de execução faz o contrário. Ele transforma o direito em fato. Ele faz o contrário. Por quê? Porque na hora da incerteza sobre como os fatos aconteceram, ou até mesmo qual a tese jurídica a ser aplicada àquela situação levada ao Poder Judiciário, o Poder Judiciário, porque não existe, vamos chamar como regra geral, autotutela, ela acerta o direito. E aí, depois de acertado o direito, transformando o fato em direito, eu vou fazer o contrário. Eu quero que esse direito certificado, estatuído nessa sentença, pelo menos nessa ideia inicial, ele saia do papel, ou seja, ele seja realmente materializado. Ora, nós não necessitaríamos dessa atividade. Bastava que as pessoas cumprissem as normas estatuídas na sentença. Ora, precisou um processo judicial, precisou justamente que o Poder Judiciário, através de um processo, exercitasse uma quantidade de atos, dissesse quem é o direito, e aí você imaginar, amiga e amiga, que mesmo dizendo de quem é o direito, você ainda precisa de um outro processo. Pasmem. Inclusive, isso é tão difícil de explicar. A gente tem uma experiência como juiz há algum tempo e, sinceramente, eu nunca vi ninguém ir ao Poder Judiciário brasileiro, pelo menos eu, quase 15 anos aí como juiz, eu nunca vi ninguém ir, por exemplo, meus amigos aqui da bancada, para querer saber o seu direito. Não, não, eu gosto, eu sou curioso, eu quero só saber meu direito. Não, eu nunca vi isso. A
As pessoas querem saber o direito, olha aí, nós estamos aqui no saber o direito, mas nós queremos executar esse direito. Nós estamos querendo materializar esse direito. Por exemplo, se é dinheiro que você está atrás, se é uma cobrança de algum valor que não lhe foi pago, eu quero ele no meu bolso. Imaginar que depois de toda a relação processual, muitas vezes chegando à mais alta corte, o Supremo Tribunal Federal, passando por 10, 15 anos, eu ainda tenha necessidade de adentrar com outro processo para fazer valer aquele direito, realmente é uma via crucis. E essa via crucis, ela começou a ser melhorada justamente na primeira reforma. Na primeira reforma, ela começou a ser melhorada. Não resolvida totalmente, mas ela começou a ser melhorada. Justamente com o quê? Com a quebra desse edifício, dessa, vamos dizer, dessa estruturação científica. Qual seja, professor, que estruturação é essa? Repetindo mais uma vez, a ideia de que nós tínhamos uma atividade de conhecimento que seria realizada necessariamente dentro de um processo só de conhecimento. Depois, ultrapassada esta fase, vamos dizer assim, este processo, melhor dizendo, hoje, nós teríamos uma outra relação processual para fazer valer aquele direito, que seria o processo de execução. E aí, onde é que entra a cautelaridade ou o processo cautelar? Entra justamente na questão das urgências, dos riscos que existem durante a tramitação do processo. E aí eu chamo a atenção para o amigo e amiga que nos acompanha. Não é só o chamado dano que pode haver ao processo causado pela outra parte, não. Não, não é só isso, não. Tudo bem, às vezes a outra parte, com o seu agir ou não agir, ou seja, com uma ação ou omissão, faz com que haja o risco de ineficácia do processo. O processo ser impotente, ou seja, ele não conseguir, quando for do momento oportuno, realmente fazer valer os seus efeitos. Isso é fato. Mas não é só a parte que faz isso, não. Às vezes acontecem coisas, eventos naturais, às vezes acontecem situações extraordinárias com que fazem com que eu haja necessidade de ter uma medida cautelar. E aí, olha que interessante, para eu ter uma medida cautelar, para eu ter justamente aquela providência cautelar, aquela tutela cautelar, para justamente conservar a situação fática ou jurídica, eu também tinha mais um processo. Ixi, professor, tome processo, é verdade, tome processo. Para cada atividade, eu tinha um processo. Eu tinha e tenho. Mas, na realidade, todas essas reformas que nós estamos comentando aqui, nessa linha da onda da efetividade, a efetividade do direito via processo, começam a desmontar. E eu vou provar aqui para vocês que começam a desmontar essa sequência, vamos dizer, esse edifício muito bem estruturado do Código de Processo Civil de 1973, nesses três livros. Ah, professor, tem um quarto. O quarto são os procedimentos especiais, que, por incrível que pareça, também tem alguns que têm um feitio cautelar, mas nós não vamos poder nos atrever a adentrar. O que eu quero expor para o amigo e amiga que nos acompanham é essa ideia de que essas atividades de cognição, de execução e de cautelaridade, ou seja, essas atividades dentro da visão inicial, dentro desse sistema, vamos dizer, clássico, eles eram exercidos por relações processuais autônomas. Professor, onde é que começa a se quebrar? E eu fiz de propósito esse jogo de ida e volta para que você entenda. Começou a quebrar na primeira grande reforma. Justamente quando se trouxe para qualquer tipo de processo e procedimento a possibilidade de se antecipar os efeitos práticos da tutela requerida. Ora, com outras palavras, até a existência da Lei 8.952 até 1994, eu não tinha uma técnica processual que fosse possível de obter efeitos práticos de mérito, vamos dizer assim, do próprio que eu quero
ou eu já vou começar a usar os termos que nós vamos ter que se identificar nesse curso, ou seja, providências satisfativas eu não tinha possibilidade de obter, dentro, vamos dizer, da generalidade do processo e procedimento brasileiro. Eu não tinha. E aí, a doutrina, sabiamente, os advogados, que são os iniciadores de tudo, vamos dizer, são eles que começam as teses jurídicas, eles criaram a famigerada hoje, a indesejada hoje, cautelar satisfativa. Ixi, professor, o que é isso? A primeira coisa, eu quero chamar a atenção para o amigo e amiga, e aí nós vamos enfrentar com muito, vamos dizer, com muito destaque essa ideia. Cautelar é uma coisa, satisfativa é outra. Então, essa ideia de cautelar satisfativa é uma deturpação desse próprio sistema estatuído inicialmente. Ou você acautela, ou você satisfaz. Agora, o que é que a gente percebe? Não havia uma possibilidade dentro do ordenamento jurídico brasileiro da gente satisfazer de modo generalizado. Por exemplo, amigo e amiga, para aqueles que estudam mais o processo civil italiano, não é? A grande doutrina, o livro clássico de Piero Calamandrei, ao prever, vamos dizer, as tutelas cautelares, ele previa os chamados procedimentos puramente antecipatórios. Ele previa justamente a possibilidade de ter uma cautelar que não se satisfizesse tão somente em assegurar o resultado útil e eficaz da própria atividade jurisdicional ou do processo propriamente dito. Não, havia a possibilidade de haver uma satisfação, mesmo que fática, justamente de quê? De tudo que o autor só obteria ao final, só obteria depois de transpassado todas aquelas atividades, ele obter logo no início. Mas nós sabemos que isso originariamente não ocorria, não era previsto dentro do nosso ordenamento. Por isso que se criou, não é? Vamos dizer, na habilidade, no modo hábil, no modo genial, no famoso jeitinho brasileiro, vamos destacar assim, o famoso jeitinho brasileiro, a gente percebe o quê? Que se criou as cautelares satisfativas. E nós temos vários exemplos de providências que eram requeridas através do famoso processo cautelar, do famoso poder geral de cautela, como nós vamos enfrentar aqui do artigo 798. O artigo 798 do CPC prevê, vamos dizer, de modo clássico, esse poder geral de cautela. E esse poder geral de cautela, ele era usado, vamos dizer, de modo equivocado, de modo errado, inclusive, para satisfazer. Não há sentido nenhum dentro desse próprio instituto científico criado eu ter uma cautelar satisfativa. Claro e evidente que no decorrer do próprio livro 3 hoje vigente, eu tenho alguns procedimentos que não são cautelares propriamente dito. Ou seja, que assumem uma função satisfativa. Mas isso é a tecnia do legislador. O legislador é a técnica, por mais que ele se esforce, ele é a técnico. A ideia do poder geral de cautela não é satisfazer nada. É tão somente conservar, assegurar a eficácia do processo. Mas o que que acontecia? Os advogados tinham alguns direitos, vamos dizer, urgentes que eram passados para eles, algumas situações em que ele precisava imediatamente, eu trago até como exemplo, o exemplo clássico da época, a liberação, muitas vezes, do famoso FGTS, da passagem do regime seletista para o estatutário. E aí, na hora, justamente, dessa liberação desse FGTS, ele queria justamente esse dinheiro rápido logo. Ora, esse dinheiro para vir para a pessoa, ele só vinha de modo satisfativo. E eu não tinha nenhum instrumento, à época, que concedesse essa medida. Eu não tinha. E aí eu usava o quê? O poder geral de cautela. Eu usava justamente as liminares que poderiam ser requeridas dentro do poder geral de cautela para justamente obter satisfatividade. Agora, a antecipação de tutela, que foi generalizada, não era novidade. E aí o amigo e amiga vai se lembrar, quer ver? Vou lhe dar alguns exemplos clássicos, tanto dentro do CPC,
quanto fora do CPC, sobre a existência em conteste da antecipação de tutela antes mesmo da Lei 8.952/94. Vamos a esses exemplos. Por exemplo, no CPC, o mais famoso, as ações possessórias, né? Quer a reintegratória, quer a ação de manutenção de posse ou até mesmo interdito proibitório. Ora, essas situações onde há uma urgência, segundo o artigo 9.26 do CPC, estas urgências estatuídas em lei, situações de direito material específica, permitiam de plano, a par de um pleito liminar, quer liminar propriamente dito ou após a justificação prévia, como nós comentaremos em específico na terceira aula. E aí o que, que acontecia? Eu conseguia, se houvesse um esbulho, por exemplo, eu conseguia retomar essa posse já no início do processo. Ah, professor, que interessante, né? Era uma medida satisfativa, era. Era uma medida satisfativa. Era uma medida já de plano início. Eu não me contentava em conservar, não. Não, eu recebia a posse que tinha sido esbulhada, eu recebia de volta já no início do processo. Todas as ações possessórias são previsões expressas dentro do próprio CPC, onde eu já tinha claramente o Instituto da Tutela Antecipada. Fora do CPC, a gente conhece uma bem, olha, das mais utilizadas, na Lei de Alimentos, de 64. A Lei de Alimentos, quando a gente pede a famosa liminar, não é? A lei até traz um termo que não é aceito pela doutrina e jurisprudência, que é o despacho de concessão dos alimentos, lá é uma verdadeira decisão interlocutória. Nesta decisão da ação de alimentos, eu também tinha uma liminar de feitio satisfativo, onde justamente essa liminar de feitio satisfativo já dava justamente o que só seria dado ao final do processo, ou seja, decorrida a instrução. E nós temos diversas outras também, como por exemplo conhecido, né, as ações do Decreto-Lei 911/69, as ações de busca e apreensão previsto nesse ordenamento, nessa lei de 69, alterada por uma lei de, a lei 10.951, enfim, 10.251. Enfim, nós temos justamente várias espécies, a própria lei de despejo, né? A lei 8.245/91, previa antecipações de tutelas específicas, ligadas, amigo e amigo, a situações de direito material diferenciadas. Então, qual foi a grande novidade, professor? Foi justamente a generalização. A generalização. E o que, é que significa isso na prática, professor? A quebra imediata do sistema de que eu só conheço através do processo de conhecimento, eu só executo através do processo de execução e só acautelo através do processo cautelar. É o início da quebra. Quer ver? Vou lhe dar um exemplo. Quando eu tinha a possibilidade de receber os efeitos fáticos futuros no início do processo, ora mais, o que é que eu estava tendo? Eu estava tendo execução no início do processo. Quebrava aquele dogma secular que justamente dizia, nula é execução sem o título. Eu não tinha o título. Qual era o título? A sentença condenatória transitada em julgado. Mas eu executava, eu efetivava, num termos mais técnico. Olha que interessante, eu tinha efeitos fáticos, efeitos satisfativos, antes da sentença. Estava começando-se a se quebrar, vamos dizer, essa ornamentação científica do Código de Processo Civil. Começava, se fosse um edifício, foi a primeira, vamos dizer, aquele instrumento que bate, né, no edifício, foi a primeira batida que ele levou, foi essa. Já começou a criar fissuras justamente nessa ornamentação. Por quê? Porque eu podia satisfazer já do início, sem a sentença condenatória transitada e julgada. Claro que elementos fáticos totalmente. Na segunda grande reforma, para a gente acompanhar, a gente traz de modo genérico justamente o quê? A ideia com mais evidência do que hoje nós vamos conversar com mais, vamos dizer, densidade, do sincretismo. Por quê? Porque eu começo a prever a possibilidade, no surgimento, inclusive, do parágrafo 7º do artigo 273 do CPC, que trouxe a antecipação de tutela,
justamente a possibilidade de conceder medida cautelar sem o processo cautelar. Veja, a segunda grande reforma já trabalha isso, com a valorização de uma coisa que já é fato hoje, que é a terceira reforma, vamos dizer, sedimenta, que é o sincretismo processual. Ou seja, a possibilidade, numa mesma relação processual, de eu ter atividade cognitiva, atividade de execução e atividade cautelar. As três atividades, ao mesmo tempo, em uma mesma relação processual. Isso já era possível. Ou seja, eu podia pleitear a medida cautelar, na esteira do artigo 273, parágrafo 7º, sem a necessidade de um processo cautelar. Estava realmente o edifício começando a levar a sua segunda, vamos dizer, bordoada, né? E aí se fissurando mais ainda. Por quê? Porque eu não seria necessário mais eu adentrar com esse processo cautelar. Já, justamente aqui, finalizando, vamos dizer, começando a fechar esse raciocínio para que a gente possa ter a participação dos nossos amigos, a gente percebe a terceira grande reforma. Aí essa terceira trouxe realmente o sincretismo de todos os lados, porque a terceira criou, através da Lei 11.232, o chamado novo cumprimento de sentença. Agora sim. Agora eu não necessitava mais de um processo de execução para cumprir a sentença. Estava realmente aberto para o sincretismo processual, que vai se solidificar, pelo que a gente percebe, com o projeto do novo CPC, que a gente realmente vai conversar no decorrer das aulas. Então, vocês percebem, para a gente fechar, essas três grandes reformas, ainda em andamento, principalmente depois da Emenda 45, que trata justamente de formalizar esses ideais, a gente percebe, vamos dizer, uma nova estruturação do processo civil brasileiro. Então, vamos agora para a participação dos nossos amigos. Primeiro, a Alexandra, não é isso? Bom, a minha pergunta é: o que significa a constitucionalização do direito processual? Isso, e nós deixamos justamente de propósito para que a gente abordasse essa ideia da constitucionalização do direito processual. Um movimento no Brasil, vamos dizer, ainda iniciante, e que, vamos dizer, na Europa e principalmente nos Estados Unidos, já está bastante consolidado. É a ideia não só formal da pirâmide keynesiana, não é? De que a Constituição está no ápice, é a ideia de que os valores constitucionais, e para nós, a constitucionalização do direito processual, as garantias constitucionais processuais, elas necessariamente devem se irradiar, devem se infiltrar por todos os ramos do processo, em especial o nosso direito processual civil que nós estamos tratando aqui. Como imaginar que um processo, e aí o nosso processo especial, possa ter rumo, possa ter seguimento, sem que leve em consideração essas garantias constitucionais processuais? Nós trabalhamos duas aqui, ou seja, o devido processo legal, a duração razoável do processo, mas temos nós diversas outras, como, por exemplo, a ideia do juiz natural, a ideia da publicidade do processo, a ideia justamente do contraditório e ampla defesa, que são corolários do devido processo legal, a necessidade de motivação das decisões jurisdicional, a ideia do imperativo dever de controle de constitucionalidade das leis. Tudo isso a gente percebe claramente que faz parte desse movimento que a gente chama, alguns chamam de neoprocessualismo, que é a influência dessas garantias constitucionais processuais dentro desse novo processo. Como nós vamos perceber na nossa quarta aula, hoje o processo como um todo, não só o processo civil, está totalmente constitucionalizado. Nossa amiga Joanilde, né, tem a participação. Eu gostaria de saber o que são tutelas de urgência e a sua importância. Beleza. Justamente a nossa amiga percebe, fez uma pergunta interessantíssima. Essas tutelas de urgência, como a gente destacou nessa contextualização do tema, são aquelas medidas, são aquelas técnicas que o juiz tem, justamente, já no início do processo, porque às vezes elas são necessárias no início, mas elas podem se dar no meio ou no fim, onde, em uma situação de urgência, de risco da ineficácia, quer da atividade processual, ou a ineficácia de própria proteção do direito material, eu tenho que ter aquela decisão imediatamente, sob pena de que do direito material não vir a ser protegido. E a importância das maiores. Por quê? Porque nós sabemos que, infelizmente, um sentimento hoje,
com relação à demora do processo, quer aquela demora natural ou aquela demora exagerada, a gente percebe que muitas vezes só a tutela de urgência vai resolver. Por isso que hoje em dia você abre um jornal, você entra na televisão, você ouve o rádio e você vê a famosa liminar, né? Juiz tal concede liminar tal para garantir isso, aquilo, outro. A liminar é a forma que representa, pelo menos que exterioriza, na maioria dos casos, as tutelas de urgência. Eu diria que em muitos processos, amigos e amigas, sem uma tutela de urgência, para aquelas situações de risco, realmente o processo não vai conseguir atingir o seu resultado esperado, que é sempre, eu repito, concretizar os direitos materiais. São técnicas processuais e sua relação com a tutela de direitos. Beleza. Olha, as técnicas processuais e sua relação com as tutelas de direito é o que tem de mais importante hoje com relação a esse enfrentamento, vamos dizer, do poder público para com os problemas que nós temos no dia a dia do processo. O legislador e os juízes são obrigados, a partir do que a gente chama do acesso à justiça numa ótica material. Ou seja, o dever indeclinável que o poder público tem a partir do direito e garantia fundamental do cidadão. A lei não excluirá de apreciação do poder judiciário lesão ou ameaça de lesão ao direito. Ou seja, nós somos credores do poder público, credores do Estado, para nos assegurar a proteção em específico do nosso direito. Quer se o direito já tiver sido violado, quer se porventura ele estiver ameaçado. Significa dizer que tanto o legislador quanto o juiz têm que instituir técnicas processuais, como por exemplo, uma das técnicas que nós estamos tocando aqui são as tutelas de urgência. Essas técnicas processuais estabelecidas pelo legislador ou pelo juiz, no caso concreto, muitas vezes são as únicas que vão assegurar na prática a tutela do direito. Por isso que nós temos que ter essa relação. Tanto é importante a técnica processual adequada pelo legislador, se possível, se não for possível, por força desse direito e garantia fundamental do cidadão, nós defendemos que o juiz deve instituir aquelas técnicas processuais peculiares a cada caso, respeitado, por óbvio, as garantias constitucionais processuais, tudo para quê? Para assegurar o direito das pessoas. Imagine, amiga e amiga, se você vai ao Poder Judiciário, se você alega uma violação, uma ameaça de violação ao direito, e o Poder Judiciário simplesmente lhe diz assim, por exemplo, não, eu não posso fazer nada porque eu não tenho a técnica adequada para proteger o seu direito. Isso não existe. Eu tenho que ter esta técnica. Me perdoe a expressão, mas o Poder Judiciário tem que dar seus pulos e encontrar aquela técnica adequada, peculiar aquela situação de direito material específico e aí sim assegurar a proteção, assegurar a tutela do direito. Daí a importância que tanto o legislador hoje quanto o juiz trabalham com a ideia de instituir as técnicas processuais, como, por exemplo, as tutelas de urgências que nós estamos discutindo, justamente para fazer valer a tutela do direito. A gente vem chegando aqui ao final e vamos fazer justamente um resumo da aula para que você compreenda justamente o que foi destacado aqui nessa primeira aula, onde nós contextualizamos o tema. Primeiro, nós vimos claramente de que a ideia do tempo é inerente ao processo. Não só o tempo demorado, não só a morosidade. E aí esse tempo do processo causa algumas situações que há necessidade de se ter uma tutela de urgência, de se ter uma medida rápida e eficaz para proteger a atuação jurisdicional e, por via oblíqua, também o direito material. Nós percebemos que no início toda a estruturação do Código de Processo Civil de 73 era muito, vamos dizer, bem postada em premissas científicas rígidas. Ou seja, nós tínhamos atividades de cognição realizadas em uma relação processual própria, atividade de execução em outra, atividades cautelares em outras. E percebemos claramente que na linha dos problemas hoje não é possível conseguisse obter a efetiva tutela do direito dentro, vamos dizer, dessa divisão. Por que não realizar todas as atividades
em uma mesma relação processual, desde que respeite justamente essas garantias constitucionais processuais, em especial o devido processo legal. Até você percebe claramente, o devido processo legal é a ideia de todas as outras garantias. E aí a gente percebeu que as reformas do Código de Processo Civil, tanto a primeira reforma, que trouxe a antecipação dos efeitos práticos da tutela jurisdicional generalizando, a segunda, que inclusive previu não só a fungibilidade, previu justamente a cautelar, podendo ser concedida independente da relação processual, bem como a própria terceira, que acaba fechando, modificando a atividade de execução de um modo geral, faz com que surja justamente o sincretismo processual, que nada mais é, como nós vimos, a possibilidade de se exercitar, de se realizar atividades cognitivas, atividades executivas e atividades cautelares dentro da mesma relação processual, ou seja, sem aquela ligação muito científica. E tudo isso a gente percebe que se faz necessário para que a gente possa minimizar os efeitos nefastos do tempo. Ora, o tempo, como a gente disse, é um inimigo invencível do processo. E aí a gente criou, a gente tem várias técnicas, várias, vamos dizer, tutelas, para, dependendo de cada situação, é o que nós abordaremos a seguir, as tutelas cautelares e as tutelas satisfativas, a partir justamente do que está disposto. Não só, vamos dizer, no CPC, hoje com todas as reformas, mas no que ainda vai vir, a gente tem justamente todo esse cenário onde realmente a gente percebe que as tutelas de urgência, em algumas situações, são, sem sombra de dúvidas, a única técnica eficaz para assegurar, no caso concreto, a tutela do direito. Vocês podem justamente também mandar um e-mail, tá? Para o saberdireito@stf.jus.br, para tirar justamente algumas dúvidas com relação a essa sua primeira aula. Também pode assistir, não é verdade, essas aulas no nosso canal, né? Quem quiser assistir elas, www.youtube.com/saberdireitoaula, você assiste também justamente essas aulas que nós estamos aqui batendo esse papo com você, e também você pode assistir os outros programas do Saber Direito, justamente o Saber Direito Responde e o Saber Direito Debate, também no www.youtube.com/saberdireitoresponde, www.youtube.com/saberdireitodebate. Então a gente vai justamente aqui dar essa parada inicial nessa primeira aula e voltamos justamente destacando conforme a continuidade desse nosso curso Tutelas de Urgência dentro do processo civil brasileiro.